Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Então hoje a gente vai narrar mais um vídeo aqui, galera! Nesse momento que você está vendo esse vídeo, esse bolo já foi entregue, já tem o quê? 8 dias. Foi antes do curso que eu fiz, que já postei foto aqui, já postei foto no Instagram. Enfim, mas não é disso que eu vim falar. O vídeo é bem simples, tá bom? Eu entendo, mas eu sei que vai ajudar bastante pessoas. Vamos lá! A minha cliente queria um bolo que fosse todo de chocolate. O recheio poderia ser de chocolate ou poderia ser de Nutella. Gente, um bolo todo de Nutella fica enjoativo e caro pra dedéu. É isso mesmo, cheguei a gritar porque é caro. Imagina rechear. Até porque o pote maior de Nutella é R$ 27. Eu dei pra uns três, né, potes, ia ficar enjoativo. E assim, gente, a gente pode fazer um brigadeiro e colocar a Nutella, que não vai ficar tão gostoso. A gente pode fazer uma ganache, como aqui no canal já tem para finalizar o bolo no pote, que não vai ficar tão perfeito. Então, a maneira que eu encontrei, e nesse momento que você está vendo o vídeo, eu já acabei, hoje mesmo, acabei de liberar um vídeo aqui, que eu usei esse fiozinho também. No canal já tem bolo no pote que eu usei esse fiozinho também, porque é um teste que eu fiz e que funcionou e que dá muito certo. Aí, bom, falei com ela, o que você acha de a gente fazer um brigadeiro gourmet, que é o chocolate meio amargo, de uma boa qualidade, e depois a gente vem com o fiozinho de Nutella. Então, ela aceitou, eu fiz, e assim, claro, né? Recebi um feedback muito bom, que ela me mandou, enfim, gente. Aí, não vamos ter decoração desse bolo, beleza? Mas é só para mostrar para vocês mesmo. O que que eu fiz? São duas camadas de recheio, então... Peguei minha pera camada, como vocês estão vendo na imagem, molhei minha massa de pão de ló e já vou mostrar com vocês o que eu fiz com a Nutella. Depois que eu espalhei nosso brigadeiro, eu peguei e separei 100 gramas de Nutella para cada saquinho. Levei no micro-ondas para ficar bem molinho. Em seguida, eu pego só um pacotinho, vai ser 100 gramas para cada camada e faço esse trabalho que fica muito, muito, muito gostoso, gente. Eu tô falando, não é porque eu comi o bolo, não, porque eu não comi o bolo, mas. Como eu já fiz bolo no pote com esse fiozinho, gente, quando você dá aquela garfada gostosa, e você vai sentindo aquele gosto de Nutella na sua boca, parece que você está comendo uma colher de Nutella. E não é verdade. E não é verdade, né? Você está comendo só um pouquinho da Nutella. Então, espero que eu tenha ajudado vocês nesse vídeo simples, tá? Eu tive a ideia de gravar praticamente assim, na hora que peguei tudo para começar a montar o bolo, eu falei, cara, deve ser uma dúvida que algumas meninas devem ter lá do outro lado. Então, gente, não precisa cobrar uma fortuna porque o cliente não vai querer. Você vai cobrar dentro da sua realidade. Eu tinha um pote de Nutella do grande. Então, gente, 100 gramas. Esse bolo é um bolo para 50 pessoas. Então, 100 gramas em cada camada ficou perfeito. E sério, se eu conseguir aqui no celular achar a mensagem que ela me mandou assim que cortou o bolo. Eu vou postar para vocês lá no final. Então, faça isso que vai dar super certo. Olha só, espero que você esteja gostando do vídeo. Galera, rumo a 200 mil seguidores. Eu conto com vocês, tá bom? Conto mesmo. Que você indique para uma prima, para um parente, que mora distante, enfim. Eu convido você agora a convidar três pessoas para conhecer o canal e me dar esse presentinho aí, tá bom? Então, eu não vou mostrar decoração, porque, gente, vocês sabem, né? Porque eu não sou aquela forte em decoração. Meus clientes compram. Agora eu posso falar que, gente, agora eu vou treinar um bolo, vou fazer um bolo para vocês aqui pós-curso, que eu não tive tempo de fazer ainda, mas eu vou fazer um bolo pós-curso e vocês vão ver. Aí eu tô mostrando, por mostrar mesmo, aproveito pra gente narrar aqui. Mas, enfim, já que estamos aqui, vamos lá. Fiz uma massa de 6 ovos, aí corto ao meio, que é essa que eu tô mostrando agora, e no tabuleiro eu fiz uma massa só com 4 ovos. Essa massa com 4 ovos ela fica fininha, e aí, gente, a montagem segue desse jeito aí. Na verdade, eu não vim aqui pra falar disso, né? Eu vim aqui pra falar sobre o fiozinho de Nutella que vai fazer toda a diferença no seu bolo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal, me segue nas minhas redes sociais, que ficarei muito, muito, muito grata e feliz. Bom, já para fechar o vídeo logo, a minha aplicação do papel de arroz é muito simples, galera. Passei uma camada de chantilly fina lateral, porque é onde vai entrar o bico, e em cima eu passei uma camada mais grossinha, porque se você passar pouquinho, racha e vai dar defeito no meu papel de arroz. Essa parte é uma parte que eu coloco o papel de arroz e vou alisando ele de dentro para fora para tirar todas as bolhas. Chega um determinado momento que antes dele ficar molinho, eu levanto cada ponta para certificar que ele ficou bem esticadinho. E ele fica, gente, bem esticadinho mesmo, tá bom? Bom,
Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal, me acompanhe nas minhas redes sociais. E eu convido você de coração mesmo, gente, para poder chegarmos logo esses 200 mil seguidores. Um beijo, tchau, sucesso para você. Quando eu falo sucesso para você, eu tô falando do fundo do meu coração mesmo, gente, tá? Porque se eu não estivesse desejando sucesso para vocês, eu não estaria aqui postando minhas receitas, meus testes para vocês, tá bom? Então, um beijo, eu torço por você e você torce por mim aqui. Eu cedo as minhas receitas e você fala, ah, vou deixar um like para Cris para poder ajudar, beleza? Então, um beijinho, beijinho, tchau, tchau.